Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no meu canal. E hoje nós vamos fazer essa linda bolsa. Olha só que bolsa linda, gente. E elegante, tá? Então essa bolsa é muito linda, fácil e rápida de fazer também. E a gente vai utilizar apenas um novelo do fio barroco, gente. Olha aqui, ó. Eu utilizei esse fio número 6, barroco, tá? Esse aqui é o de 226 metros. A agulha recomendada é a de 3,5 milímetros a 5 milímetros, tá bom? E a cor desse fio, gente, é o 2012, tá? Lembrando, né, que você pode utilizar a cor de sua preferência, tá bom? E se você também não quiser utilizar o fio barroco, você também pode fazer em outros fios também, tá? Dá pra fazer no fio náutico e dá pra fazer no fio de malha também, esse ponto, tá bom? E esse ponto, gente, ele é múltiplo de 3. Então, se você preferir fazê-la maior, você vai contar de 3 em 3, tá? Até você chegar ao tamanho aí da sua preferência, tá bom, gente? Vocês vão iniciar pela base, né? Do mesmo jeito que a gente iniciou aqui. Aqui eu fiz 3 carreirinhas na base, mas aí se você quiser fazer maior, você vai fazer mais carreirinhas. Você vai dar, né, mais voltas, fazendo mais carreirinhas, até atingir uma quantidade que seja múltiplo de 3, tá bom? E se você utilizar o fio náutico ou o fio de malha, gente, ela já vai ficar maior também, tá bom? E agora eu vou passar aqui a medida pra você. Nós temos aqui, olha, 21 centímetro de largura. E aqui o tamanho dela é 18 centímetros. Olha, gente, aqui, ó. Até aqui. E aqui na parte de baixo, o fundo da nossa bolsa, nós temos 17 centímetros por 3 centímetros, a nossa base, tá? Então, se você for utilizar o fio mais grosso, né, o fio náutico ou o fio de malha, não vai ser preciso você aumentar os pontos, né? Ela já vai ficar maiorzinha, né, maior, mais larga, tá bom, gente? Então, eu utilizei um novelo desse e ainda sobrou fio, gente. Olha aqui o que sobrou do meu novelo, tá? Então, eu fiz uma alça pequenininha, mas você pode fazer uma alça maior também se você preferir, tá bom? Ou então, se você preferir utilizar uma alça de corrente, pode ser também, tá bom? Nós vamos utilizar a agulha de crochê número 4 milímetros, tá? Também vamos utilizar tesoura. Vamos precisar de marcador. Se você não tiver, você pode utilizar um pedacinho de fio para colocar, tá bom? O importante é marcar a carreirinha, tá bom? E também vamos utilizar a agulha de tapeçaria para fazer o acabamento aqui da alça, tá bom? E também vamos utilizar linha e agulha de costura para a gente prender a etiqueta e o botão imantado, tá bom? Então, gente, esses são os materiais que a gente vai utilizar, né, para fazer a nossa bolsa, tá? Então, gostou dela? Tá muito linda? Já deixa aquele joinha aí, comenta aqui embaixo, tá bom, gente? Ela tá muito linda, a aulinha está imperdível, vou ensinar tudo direitinho no passo a passo, tá bom? Eu sei que vocês vão amar fazer essa bolsa, tá bom? Então, gostou da bolsa? Já deixa aquele joinha aí, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com as amigas, tá bom? A aulinha dessa bolsa está imperdível, eu tenho certeza que vocês vão amar fazer essa bolsa, tá? E antes de mais nada, eu queria convidar vocês para fazer parte aqui do Seja Membro aqui do canal, tá bom? Você vai ter direito a selo, emoji personalizado, tá? E antecipação nos vídeos, tá bom? Então, gente, seja membro do canal, tá bom? Dá um apoio aqui pro canal, tá?
Então é isso, gente. O convite está feito. Agora vamos lá para o passo a passo. E agora nós vamos dar início à nossa bolsa. Vamos iniciar fazendo a base. Então a gente vai fazer aqui um nozinho no fio. E agora nós vamos fazer 28 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 correntinhas. Então, fiz as 28, agora a gente vai pular a primeira correntinha, vamos na segunda e vamos fazer um ponto baixo. Ou na próxima correntinha, eu faço outro ponto baixo. E agora, a gente vai fazer um ponto baixo para cada correntinha. Vamos fazer isso até chegarmos aqui na última correntinha. Vou fazer aqui a minha e já volto com você. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho. Fiz aqui, olha, os meus pontos baixos. E nesse último ponto... eu vou fazer três pontos baixos juntos. Faço um, dois e três pontos baixos. Agora, a gente vai trabalhar aqui do outro lado das correntinhas. Nós vamos fazer um ponto baixo para cada correntinha. Vou aqui nessa primeira e vou fazer um ponto baixo. Vou aqui no pontinho do lado, faço outro ponto baixo. E assim a gente vai fazer, vamos fazendo um ponto baixo, né, para cada correntinha até chegarmos aqui, olha, no finalzinho aqui, tá? Vou fazer aqui os meus pontos e já volto com você. Pronto, gente, estou chegando aqui no finalzinho. E aqui esse é o último ponto, a última correntinha. Já tem um ponto, né, que a gente fez no início. Então, aqui eu vou fazer dois pontos baixos juntos nessa correntinha. Então, eu faço um e dois pontos baixos. Com o primeiro, temos três pontos baixos nessa correntinha, tá? Do mesmo jeito aqui nessa outra ponta. Temos três pontos baixos juntos nessa correntinha, né? E agora, nós finalizamos a primeira carreirinha. Então, nessa carreirinha aqui, gente, nós temos 56 pontos baixos, tá? Agora, nós vamos dar início à carreirinha de número 2. Vamos aqui nesse primeiro ponto. E a gente vai fazer aqui um aumento. Agora, a gente vai marcar aqui o início da carreirinha. Vou colocar o marcador aqui, gente, olha. Esse foi o primeiro ponto, né, que a gente fez. Então, temos aqui o nosso aumento. Vou fechar aqui. E agora, a gente vai fazer um ponto baixo. Para cada ponto baixo, vamos fazer isso até chegarmos aqui, olha. Bem aqui, antes, nesse pontinho aqui, gente. Antes, ó, dessa curvinha aqui, tá? Vou fazer aqui os meus pontinhos e já volto com você. Pronto, fiz aqui os meus pontos baixos. Então, aqui, gente, ficou aqueles três pontos baixos que a gente fez juntos, né? Na carreirinha anterior. Então, agora a gente vai fazer três aumentos aqui, tá? Então, vou aqui nesse primeiro ponto e vou fazer o meu primeiro aumento. Vou no próximo ponto e vou fazer o meu segundo aumento. Vou no próximo e aqui eu vou fazer o meu terceiro aumento. E agora, a gente vai fazer um ponto baixo para cada ponto baixo até chegarmos aqui, olha, nesse pontinho aqui, tá?
Vou fazer aqui os meus pontinhos e já volto com você. Pronto, fiz aqui os meus pontos baixos e estou chegando, né, no finalzinho da carreirinha de número 2. Temos aqui, olha, dois pontos baixos. Então, aqui eu vou fazer dois aumentos. Vou nesse primeiro ponto, eu vou fazer aqui o meu primeiro aumento. Vou no próximo ponto e vou fazer o meu segundo aumento. Então, agora nós finalizamos a carreirinha de número 2 e agora eu tenho 62 pontos baixos. E agora vamos dar início à carreirinha de número 3. Vou tirar o marcador. Nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um ponto baixo. Coloco novamente o marcador. Agora, a gente vai fazer um ponto baixo e um aumento. Já fiz o ponto baixo. E aqui eu vou fazer o meu aumento. Desse jeito, ponto baixo, aumento. E agora a gente vai fazer ponto baixo, um ponto baixo, para cada pontinho até chegarmos aqui, olha. Nesse pontinho aqui, tá bom? Vou fazer aqui os meus pontinhos e eu já volto com você. Pronto, fiz aqui os pontos baixos e aqui nós temos os três aumentos que a gente fez na carreirinha anterior, tá? Então, agora a gente vai fazer um ponto baixo, próximo um aumento e a gente vai fazer essa sequência de um ponto baixo e um aumento por três vezes. Essa é a primeira. Vou no próximo, faço novamente. Um ponto baixo. E aqui vai ser um aumento. Então, aqui eu fiz por duas vezes. Vou no próximo, faço um ponto baixo. E no próximo, um aumento. Então, aqui eu fiz um ponto baixo e um aumento por três vezes. Agora, a gente vai fazer um ponto baixo para cada pontinho até chegarmos aqui, olha, gente. Nesse pontinho aqui, tá bom? Vou fazer aqui os meus pontos e já volto com você. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho da carreirinha de número 3. Então, aqui nós temos os dois aumentos, olha, que a gente fez na carreirinha anterior. Então, aqui eu vou fazer um ponto baixo, no próximo vai ser um aumento, desse jeito, ó. Vou fazer mais uma vez, um ponto baixo e aqui no último vai ser um aumento e agora finalizamos a carreirinha de número 3. Então, aqui a gente tinha feito no início, né, um ponto baixo e um aumento. Fizemos duas vezes agora, um ponto baixo e um aumento. Então, aqui nessa lateral aqui, desse lado, a gente tem ponto baixo e um aumento por três vezes, tá? Do mesmo jeito que a gente fez aqui desse lado. Finalizamos a carreirinha de número 3. E agora, nós temos aqui 68 pontos baixos. E agora, a gente vai dar início à carreirinha de número 4. Então, eu vou iniciar fazendo um aumento. Vou aqui nesse primeiro ponto e eu vou pegar só o cinto de trás. Fiz o meu aumento, agora eu vou colocar o marcador. E agora a gente vai fazer 14 pontos baixos. Fiz um, dois, pegando sempre a alcinha de trás, tá? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
10, 11, 12, 13 e 14 pontos baixos. Aqui no próximo, eu vou fazer um aumento. E agora, a gente vai continuar fazendo ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E aqui no próximo eu vou fazer um aumento. Agora eu vou no próximo e faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E aqui eu vou fazer um aumento desse jeito. Agora vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16 pontos baixos. Então, agora a gente finalizou a carreirinha de número 4. Nessa carreirinha, nós fizemos um aumento no início, um aumento aqui no meio, um aumento aqui na lateral, outro aumento aqui no meio, e nós fizemos 4 aumentos, né? 1, 2, 3 e 4. Então, nessa carreirinha de número 4, nós temos agora um total de 72 pontos baixos aqui. E agora, nós vamos dar início à carreirinha de número 5. Vou tirar aqui o marcador. E na carreirinha de número 5, nós vamos pegar aqui, ó, o ponto normalmente, tá? Pegando as duas alças do ponto. Fiz aqui o ponto, vou colocar o marcador. E nós vamos fazer ponto baixo sobre o ponto baixo. Vamos manter os nossos 72 pontos baixos. Agora, a gente vai fazer a número 6 também. Então, vai ser duas carreirinhas de ponto baixo sobre o ponto baixo, tá bom? Vou fazer aqui as minhas duas carreirinhas e já volto com você. Pronto, fiz aqui até a carreirinha de número 6, permaneço com a mesma quantidade de pontos, 72 pontos baixos, né? E agora, a gente vai dar início à carreirinha de número 7. Vou aqui nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um ponto baixo, vou subir duas correntinhas, gente, desse jeito. Vou botar o marcador aqui, ó. Desse jeito. E agora, eu vou dar laçada, viu, no próximo ponto. Vou fazer aqui um ponto alto. E nessa carreirinha de número 7, nós vamos fazer
pontos altos, tá? Um ponto alto para cada ponto de base que nós temos aqui, tá? Então, a gente vai dar a volta todinha em pontos altos. Eu vou fazer aqui os meus, tá bom, gente? Chegando no finalzinho, volto com você pra gente continuar. Pronto, fiz aqui a minha carreirinha em pontos altos, cheguei aqui no final, trabalhei aqui até no último ponto, e agora eu vou aqui nesse primeiro ponto, eu não vou pegar nas correntinhas, vou pegar nesse primeiro ponto, tá? E aqui eu vou fazer um ponto baixo, vou colocar o marcador aqui, e agora a gente vai fazer ponto baixo. Então, essa carreirinha de número 7 que a gente acabou de fazer, a gente permanece com os 72 pontos altos, tá bom? Agora, a gente vai dar início à carreirinha de número 8. Eu vou fazer ponto baixo por toda a volta, tá? Um ponto baixo para cada ponto que eu tenho aqui, tá bom? Permanecendo, né, com os 72 pontos, tá bom? Então, vou fazer aqui a minha carreirinha por toda a volta, chegando aqui no finalzinho. Volto com você pra gente continuar. Pronto, cheguei aqui no finalzinho da minha carreirinha de número 8. Fizemos ponto baixo sobre o ponto alto, né? Um ponto para cada ponto. Permaneço com os meus 72 pontos baixos aqui, tá bom? E agora, a gente vai dar início à carreirinha de número 9. Vou tirar o marcador. Nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um ponto baixo. Coloco o marcador. Agora, eu vou fazer uma correntinha. Vou dar laçada. Vou aqui nesse primeiro ponto. E aqui, eu vou fazer meio ponto alto. Desse jeito. Dou a laçada, vou no pontinho do lado, faço meio ponto alto. Então, aqui eu tenho dois meio pontos altos. Dou a laçada. Agora, eu não vou aqui nesse ponto, eu vou embaixo, no ponto alto. Coloco minha agulha aqui, ó, passando por trás. Vou pegar o fio e aqui eu vou fazer um ponto alto. Desse jeito. Dou a laçada, não vou nesse ponto aqui, ó. Venho aqui no ponto alto, coloco minha agulha por trás, pego o fio e faço um ponto alto. Temos dois, vou fazer mais outro. Dou a laçada, não vou nesse ponto, vou aqui embaixo, passo minha agulha por trás do ponto alto, pego o fio e faço um ponto alto. Então, aqui eu tenho três pontos altos, pegando aqui, ó, por trás do ponto alto, tá? Agora, eu dou a laçada, vou aqui, ó, nesse ponto do lado e vou fazer meio ponto alto. Desse jeito. Dou a laçada, vou no pontinho do lado, meio ponto alto. Dou a laçada, vou no pontinho do lado, faço meio ponto alto. Fiz três. Então, a gente vai trabalhar desse jeito. Vamos fazer três meio pontos baixo. Aqui no início, a gente só fez dois. Temos a correntinha, né? Quando a gente vier, a gente vai fazer o outro aqui para finalizar, tá bom? Então, aqui no início, a gente fez dois. Mas agora, a gente vai seguir essa sequência. Vamos fazer três pontos altos, pegando o ponto alto da carreirinha de baixo, tá? Pegando aqui por trás, né, do ponto. Depois, a gente vai fazer três meio pontos altos. Aí, aqui eu vou fazer novamente, pegando, fazendo o ponto alto, pegando aqui por trás do ponto alto. Desse jeito, tá bom? Então, esse ponto aqui, gente, é múltiplo de três. Então, a gente vai estar trabalhando de três em três, né? Se você preferir fazer uma bolsinha maior, você vai ter que, aqui na base, aumentar mais três pontos, tá? Para ficar múltiplo de três, para você poder trabalhar os pontos desse jeito, né? Fazer pegando de três em três, tá bom? Então, vamos fazer aqui mais uma vez.
Vou dar laçada. Eu não vou pegar aqui nesse pontinho. Venho aqui no ponto alto, passo minha agulha por trás do ponto, pego o fio e aqui eu vou fazer um ponto alto. Dou a laçada, não vou pegar no ponto, vou aqui embaixo no ponto alto, passo minha agulha por trás do ponto, pego o fio, trago e faço aqui outro ponto alto. Fiz dois. Agora eu dou a laçada, venho aqui no ponto alto, passo minha agulha por trás, pego o fio, faço outro ponto alto. Fiz três. Agora eu dou a laçada, vou no pontinho do lado e faço meio ponto alto. Novamente, dou a laçada, faço aqui, ó, meio ponto alto. Fiz três. E se você tiver dúvida, você vem aqui atrás, olha, eu peguei, ó, deixei os três pontos aqui livre, né? Então, tá certo, tá? Pra você conferir, pra não ver, às vezes pode pegar e, né, ficar só dois, tem que ficar os três, tá bom? Pra não dar erro no final aqui na carreirinha, né? Então, fica desse jeito, ó, aqui na parte de trás, tá bom? Esses três que a gente não pegou, né, a gente pegou nos pontos altos, então, os três aqui tem que ficar livre, tá? Então, vamos continuar essa sequência, tá bom, gente? Olha, três, meio ponto alto e três pontos altos pegando aqui por trás do ponto, né? Olha, dou a laçada, não vou aqui, vou embaixo no ponto alto, vou fazer aqui um ponto alto. Dou a laçada, não vou nesse ponto, venho aqui embaixo no ponto alto e faço outro ponto alto. Aqui eu já tenho dois, dou a laçada, não vou nesse ponto, vou embaixo, passo minha agulha por trás do ponto alto e faço um ponto alto. Dou a laçada, vou no próximo e faço meio ponto alto. Dou a laçada, vou no próximo e faço meio ponto alto. Vamos fazer aqui três meio pontos altos. Então, agora essa vai ser a sequência, a gente vai dar a volta fazendo desse jeito aqui, tá bom, gente? Vou fazer aqui minha carreirinha e já volto com você. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho da carreirinha de número 9 e eu vou finalizar essa carreirinha com você. Então, eu fiz aqui os meus três meio pontos altos, dou a laçada, não vou nesse ponto, vou embaixo, olha, passo minha agulha aqui por trás do ponto alto. Vou pegar o fio, trago e aqui eu vou fazer um ponto alto. Novamente, dou a laçada, não pego nesse ponto, venho embaixo aqui, ó, do ponto alto e vou fazer ponto alto. Dou a laçada, então vou aqui nesse ponto, olha, esse aqui é o último ponto. Vou aqui embaixo do ponto alto, coloco minha agulha por trás do ponto. Pego o fio, trago, faço aqui um ponto alto. E agora a gente vai aqui nesse primeiro ponto, vou tirar o marcador. E vou aqui nesse primeiro ponto, onde nós fizemos um ponto baixo, uma correntinha, né? Aqui eu vou fazer, eu dou uma laçada e vou fazer o meio ponto alto aqui. E vou aqui, ó, nesse primeiro meio ponto alto. Então, aqui, nesse ponto, a correntinha vai ficar escondida, tá, gente? Então, vou nesse meio ponto alto aqui, nesse primeiro, e vou fazer aqui um ponto baixo. A gente já vai dar início à próxima carreirinha. Vou colocar agora o marcador, desse jeito. Então, você sempre confere, tá? Se tem os 72 pontos, porque a gente vai sempre permanecer com essa quantidade de pontos, tá? 72. Então, agora, a gente está iniciando a carreirinha de número 10. Nessa carreirinha, a gente vai fazer ponto baixo, um ponto baixo para cada ponto de base que nós temos aqui. Então, a gente vai fazer isso, olha, por toda a volta, tá? Então, vou fazer aqui a minha carreirinha. Vou dar a volta, chegando aqui no finalzinho. Volto com você para a gente continuar.
Pronto, terminei a carreirinha de número 10. Fiz o ponto baixo sobre o ponto baixo, permaneço com a mesma quantidade de pontos, tá? Agora a gente vai dar início à carreirinha de número 11. Vou tirar o marcador. A carreirinha de número 11, a gente vai fazer a mesma que a gente fez igual essa aqui, ó, tá? Então, vou nesse ponto aqui, vou fazer um ponto baixo, subo uma correntinha. Vou nesse primeiro, vou fazer meio ponto alto. Faço um, faço mais outro, dois. No início é só dois, tá? Porque quando a gente vier, a gente faz o último aqui, em cima desse aqui que a gente tá fazendo, desse primeiro, tá bom? Então, aqui eu vou colocar o marcador, né? Que é o primeiro ponto, tá? Então, quando vocês sempre for finalizar, fechar a carreirinha, você vai pegar sempre nesse primeiro ponto. Não pega na correntinha, tá bom? Pega sempre nesse ponto, aí você vai trabalhar em cima desse ponto e pega aqui, ó, nesse primeiro, tá bom? Aí sempre vai dar a mesma quantidade de pontos, tá? Então, aqui eu tenho dois meio pontos altos. Vou dar laçada, não vou nesse ponto, venho aqui embaixo, olha, do ponto alto. Então, vou pegar aqui, ó, e vou fazer o ponto alto. Então, a laçada, não vou aqui nesse pontinho, vou embaixo do ponto alto, passei minha agulha por trás, pego o fio, faço o ponto alto. Dou a laçada, ó. Venho aqui atrás do ponto alto, faço outro ponto alto. Então, a gente vai seguir essa mesma sequência. Deixa eu focar aqui direitinho. Pronto. Vou aqui, ó, dou a laçada, vou no pontinho do lado. E aqui eu vou fazer meio ponto alto. Dou a laçada, vou no pontinho do lado, meio ponto alto. Vou fazer três... meio ponto alto, dou a laçada, não vou nesse ponto, venho aqui embaixo, ponto alto, pego, faço outro ponto alto. Então, a gente vai fazer do mesmo jeito da outra carreirinha anterior, tá? Então, essa aqui vai ser a sequência, gente. A gente vai fazer desse jeito. Quando chegar aqui no finalzinho, vai fazer, aí você vai fazer aqui, ó, ponto alto aqui, né? Pegando por trás. E aqui onde está o marcador, você vai fazer o meio ponto alto. E pega aqui, ó, nesse pontinho, tá bom? Sempre que você for finalizar a carreirinha, tá bom? A próxima carreirinha, depois dessa, vai ser ponto baixo. Então, vou sempre estar intercalando. Uma carreirinha eu vou fazer assim, a outra vai ser ponto baixo, tá bom? E assim eu vou fazer várias carreirinhas... Vou fazer até atingir o tamanho aqui, um tamanho que fique bom, né, pra minha bolsa, tá? Quando chegar no atingir um tamanho que eu ver que tá bom, né, eu volto com você, tá bom? E vou contar, mostrar, né, contar quantas carreirinhas eu fiz, tá bom? Então, vou fazer aqui mais uma vez com você, olha, dou a laçada. Aqui embaixo, passei minha agulha por baixo do ponto alto, vou pegar o fio e faço outro ponto alto. Desse jeito, a gente vai seguir essa sequência, tá? Olha, três pontos altos, pegando aqui por trás do ponto alto, né? Dou a laçada aqui no próximo, eu vou fazer três meio ponto alto. Desse jeito, gente, olha. Então, essa vai ser a sequência, tá? Vamos fazer, chegou no finalzinho, faz aqui do mesmo jeito, vou fazer o meio ponto alto aqui, né? Não pode esquecer, tá? E pegar nesse ponto aqui, tá? Não pega na correntinha. Aí, você vai fazer ponto baixo sobre o ponto baixo, por toda a volta. E aí, a gente continua a sequência, tá bom? Vai sempre intercalando uma carreira dessa e a outra em ponto baixo, tá bom? Então, vou fazer aqui as minhas carreirinhas e já volto com você. Pronto, gente, voltei. Olha aqui o tamanho que já está.
Então, eu fiz aqui até a carreirinha de número 30, tá? Terminei essa carreira aqui, fiz uma de ponto baixo, olha. Essa de ponto baixo é a número 30, né? E permaneço com a mesma quantidade de pontos, tá bom? Agora, a gente vai tirar o marcador. Vou aqui nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Coloco novamente o marcador. E agora, a gente vai fazer o ponto baixíssimo. Vamos trabalhar ele aqui por toda a volta do nosso trabalho. Tá bom? Desse jeito, olha, gente. Então, vou fazer aqui por toda a volta. Chegando no finalzinho, volto com você pra gente continuar. Pronto, cheguei aqui no finalzinho da minha carreirinha do ponto baixíssimo. E agora, a gente vai dar início à próxima carreirinha. Essa que a gente fez é de número 31, a gente trabalhou no ponto baixíssimo, né? Vou tirar o marcador. Vou aqui, ó, esse foi o primeiro ponto baixíssimo que a gente fez. Então, venho aqui, ó, coloco minha agulha dentro do ponto, desse jeito. Vou fazer outro baixíssimo. Agora, eu já coloco novamente o marcador aqui, ó. E agora, a gente vai continuar fazendo ponto baixíssimo. Nós vamos fazer ponto baixíssimo sobre o ponto baixíssimo, tá? Pegando, ó, coloco a agulha dentro do ponto, pegando aqui só uma alcinha do ponto. Desse jeito aqui, ó. A gente vai fazer, nós vamos fazer um total de 6 carreirinhas no ponto baixíssimo, tá? Então, a gente já fez a primeira, estamos iniciando a segunda e a gente vai fazer um total de 6, tá bom? Então, vou fazer as minhas carreirinhas aqui e já volto com você. Pronto, gente, voltei. Olha que fiz as minhas carreirinhas no ponto baixíssimo. E eu fiz aqui um total de 6 carreirinhas no ponto baixíssimo, né, olha? Tá bom? Olha, 1, 2, 3, 4, 5 e a última 6, tá? Cheguei aqui no finalzinho, no último ponto. Agora, vou tirar o marcador. Vou aqui nesse primeiro ponto baixíssimo. Cadê o foco? Vou aqui nesse primeiro ponto, vou fazer um baixíssimo e agora eu vou cortar o fio. Aqui eu vou cortar o fio pequenininho, vou puxar e agora eu vou utilizar a agulha mais fina, essa é de 2 milímetros. Vou passar ela aqui, ó, nesse mesmo ponto para a parte de dentro. Agora, a gente vai esconder. Vou passar minha agulha aqui, ó, embaixo do ponto. Passo aqui a agulha, pego o fio, trago, passando por baixo. E assim, eu vou esconder. Puxar aqui direitinho. Não puxei o fio todo, gente, olha. Pronto. E assim, eu vou fazer, tá? Olha, aqui não dá pra ver. Então, vou passando, vou escondendo meu fio, tá bom? Pronto, gente, voltei. Então, já escondi aquela pontinha de fio. E eu também já aproveitei e já prendi a minha etiqueta, tá? Coloquei aqui as alças e já também prendi aqui o botão imantado, gente, olha. Tá bom? E pra quem não sabe prender um botão imantado, eu vou deixar o link da videoaula que tem aqui no canal, onde eu ensino bem direitinho, passo a passo, a você prender um botão imantado, tá bom? A etiqueta também, tá? E essa alça linda aqui que eu fiz, gente, olha pra minha bolsinha, eu também tenho a videoaula dela aqui no canal, tá bom? Também vou deixar aqui na descrição do vídeo o link da videoaula ensinando a fazer essa alcinha linda, tá bom? Então, gente, a nossa bolsa já está prontinha, finalizada. Gente, a bolsa, quando a gente termina ela, ela fica assim um pouquinho
tortinha assim pro lado. Então, você vai ajeitar ela aí, tá bom? Eu ajeitei a minha, estiquei aqui, olha. Aí, você vai ver onde é o meio, tá? Pra prender a etiqueta, pra prender o botão imantado, tá bom? Aqui a minha etiqueta, gente, eu coloquei aqui bem no meio, olha. Então, aqui nós temos 5 aqui na parte da frente, né? Então, o do meio é onde eu coloquei a minha etiqueta, tá bom? E o botão imantado também, gente, olha, ele ficou aqui bem no meio, tá? Tanto desse lado, aqui na parte da frente, como aqui na parte de trás também. O botão imantado, tá aqui ele, ó, bem no meio aqui, tá bom? Então, você marca direitinho aí, coloca, tá bom, gente? Então, gente, agora a nossa bolsa já está prontinha, finalizada, né? Ficou muito linda, muito charmosa e muito elegante também. Então, para quem gostou da nossa linda bolsa, já deixa aquele joinha aí, comenta aqui embaixo, tá bom? Compartilha o vídeo com as amigas. E se ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, porque toda semana tem vídeos novos, tá bom, gente? Então, é isso e eu te espero no próximo vídeo.